A Presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta e a receber, discutir e votar proposições da Comissão. A Presidência informa o recebimento dos seguintes projetos de lei, dos quais designou como relatores. Projeto 1030-2019, em primeiro turno, deputado Inácio Franco. Projeto 1156-2019, em primeiro turno, deputado Inácio Franco. Projeto 1274-2019, em turno único, deputado Gustavo Santana. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei. Número 149, 2019, em primeiro turno, altera a Lei Número 20.608, de 7 de janeiro de 2013, que institui a política estadual de aquisição de alimentos da agricultura familiar. Autor, deputada Leninha. Relator, deputado Inácio Franco. Está em condições de emitir o seu é, De autoria da deputada Leninha, a proposição em epígrafe. Altera a Lei Estadual de número 20.608, de 7 de janeiro de 2013, que institui a política ambiental de aquisição de alimentos da agricultura familiar. O objetivo da autora, por meio do PL 149-2019, é viabilizar a aquisição do Estado de sementes crioulas. Para distribuí-las a agricultores familiares para o cultivo de lavouras. Pretende, portanto, disseminar sementes autorreplicáveis entre agricultores familiares, tornando estas famílias ou comunidades aptas à produção de suas próprias sementes. Faça-se necessário, sim, a especificação objetiva. Das possibilidades de reconhecimento formal de sementes crioulas pelo Estado. Apresentamos, então, um novo substitutivo que alenca essas alternativas. Conclusão: pelo exposto, optamos pela aprovação do PL 149/2019, em primeiro turno, na forma substitutivo número 2. A ser apresentado, substitutivo número 2, altera a Lei Estadual 20.608, de 7 de janeiro de 2013, que institui a Política Estadual de Aquisição de Alimentos de Agricultura Familiar. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1, fica acrescentado ao artigo 6 da Lei 20.608, de 7 de janeiro de 2013, o seguinte parágrafo 4 parágrafo 4 São sementes de cultivo local, tradicional ou crioula, o que se refere o inciso 7 do caput deste artigo, aquelas reconhecidas por um dos seguintes documentos. Primeiro, certificado de inscrição no Cadastro Nacional de de cultivares tradicionais, locais e crioulas, nos termos da, da norma federal. Segundo, certificado do programa Certifica Minas, emitido conforme regulamento pelo Instituto Mineiro de Agropecuária, o IMA. Terceiro, declaração probatória de origem e qualidade emitida por órgão estadual. Artigo 2 segundo, esta lei entra em vigor na data da sua publicação. É o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, deputado Inácio Franco. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei número 492, de 2019, em turno único. Primeiro turno. Revoga a lei número 13.604, de 28 de junho de 2000, que cria comissão especial para acompanhar os processos. De desocupação de áreas invadidas para assentamento rural ou urbano no Estado. Autor, deputado delegado Eligrilo, relator, deputado Titorzi, indaga o relator, deputado Titor, se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, senhor presidente. parecer para o primeiro turno do projeto de lei 492-2019, de autoria do deputado delegado Eligrilo, a proposição em epígrafe revoga a Lei 13.604 de 28 de junho de 2000 que cria comissão especial para acompanhar os processos de desocupação de áreas invadidas para assentamento rural ou urbano no estado a proposição foi foi apreciada preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça que concluiu pela sua juridicidade constitucionalidade e legalidade da forma apresentada em seguida o projeto encaminhou a Comissão de Direitos Humanos, que perdeu o prazo para emitir o seu parecer sobre a matéria. Na sequência, seguiu para a Comissão de Administração Pública, que opinou pela aprovação da matéria na forma original. Cabe agora o exame de mérito do projeto de lei, no termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, nono do Regimento Interno. O projeto de lei pretende revogar a Lei 13.609-2000, que cria a comissão especial para acompanhar os processos de desocupação de áreas invadidas para assentamento rural e urbano no Estado. Em sua justificação, o autor aponta que o propósito de contribuir para o efetivo e pronto atendimento. De mandados de reintegração de posse expedidos pelo Poder Judiciário a favor de imóvel urbano e rural, objetivo de invasão de grandes grupos de pessoas. Do ponto de vista do mérito, cabe a esta comissão ressaltar que a terra é fator produtivo necessário e essencial à produção agropecuária. E a forma como ela é distribuída e apropriada determina, determina as relações que compõem a questão agrária de uma região. Com o objetivo de atuar na transformação desse quadro, a contribuir para evitar conflitos fundiários, cabe ao poder público elaborar e implementar estratégias de atuação. Para garantia de acesso ao solo rural. Tendo em vista o importante papel que a mesa de diálogo vem desempenhando na mediação de conflitos fundiários e inoperância da comissão especial instituída pela Lei 13.604 de 2000 não vislumbramos a necessidade de sua manutenção. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do Projeto de Lei 492, 2019, no primeiro turno, na forma original. Muito obrigado, deputado Titor. Em discussão, o parecer. Em certa discussão, em votação, o parecer. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado o parecer. Passa essa terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Indaga aos deputados se alguma matéria será apresentada nessa fase. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Uma boa tarde.